Oi, gente, tudo bem? Somos Sementes da Nova Era e nós vamos falar hoje a Egrégora Divina, parte 2. É uma série, né, de 7. Na nova era que chega no planeta Terra, a luz começa a tomar força para a reconstrução planetária de nossa Terra, né, da nossa Terra Divina, dessa história no planeta Terra. Todos hoje, de uma certa forma, minha gente, estão ligados a essa energia da Terra. E por a gente estar ligado a essa energia da Terra, todos nós sofremos influências divinas para a autorrenovação e autoelevação para um novo tempo. Uma redescoberta, né, de nossa essência divina, né, como centelha divina que emite a força do amor divino em nós e na vida terrena. Então, diante deste novo tempo, nós nos deparamos com uma sujeira, né, que mancha a nossa índole, ou seja, a nossa verdade interior. Como assim se mancha? Porque nós ficamos muito iludidos, nós estamos acostumados a ver o pior, nós estamos acostumados, né, a ficar iludidos e isso, né, não permite que a gente evolua. Só que agora é um tempo, nós estamos vivendo num tempo, de limpar, né, o que não mais serve para nós. Toda essa sujeira que surge diante de nós, em nosso dia a dia, nas nossas ações, está sendo, de uma certa forma, mostrada através da luz que clareia tudo que nós somos, né? Ou seja, nós somos seres melhores. E nós possuímos dons maravilhosos, né, que nos faz ser divinos. Só que olha que interessante. Nós estamos tão acostumados a viver nesse mundo de ilusões que de repente nós estamos num caminho e nós não percebemos. E é interessante que o nosso Criador incriado, ele vai mandar uma luz para que você acorde, para que você desperte, para que você não entre nessa ilusão, né? Aí você vai ler um livro, você vai escutar uma palestra, alguma pessoa vai te falar alguma coisa, você vai do tipo, nossa! Ou seja, nós precisamos voltar, né, urgentemente para o nosso eu divino. Este tempo de agora nos limpa, minha gente, retirando todas estas sujeiras negativas, né, que mancha a nossa alma e vai impedindo da gente progredir e crescer, né, aos nossos desígnios divinos, né? Seres, esses seres de luz que nos trazem essas orientações, né, vão nos amparando, dando, a gente pode dizer, uma sustentabilidade dentro de todo este processo de transformação. Eles vão nos revelando que todos nós somos iguais, como filhos de Deus, filhos do divino. E cada um está no seu degrau de evolução. Mas todos, de uma certa forma, estão subindo agora para esses tempos de luz. Sendo assim, tudo se torna novo, né? Tudo tem uma formação nova. Porque todos são divinos, né? E aí, com todas essas orientações da divindade, da gente não olhar o negativo, de nós não julgarmos o nosso próximo, de nós acharmos que nós somos donos da verdade, tudo isso aos poucos vai fazendo a gente ficar mais gentil. E a gentileza é realmente um dom divino. Qualquer dia nós vamos falar só sobre a gentileza. Então, nós temos que começar a olhar todos nós de uma forma boa, né? Nós precisamos estar a favor da vida, né, da divindade, e nós temos que perceber que todos estão, que nós não temos condição de mudar ninguém. Não sou eu que vou mudar você, não é você que vai me mudar. A vida vai te ensinar e você vai se desenvolver. E cada evolução, e cada ser
vai evoluindo de acordo com a sua verdade. Só que nesse momento agora, a divindade, nosso Criador incriado, está, como sempre esteve, só que ele está um pouquinho mais de perto agora, porque agora é o momento, ele está nos revelando que nós precisamos deixar as coisas negativas e ir para o positivo, que nós precisamos colaborar, que nós precisamos ser fraternos, solidários, que nós precisamos ser generosos conosco, com a nossa essência, e nós temos que compreender, tolerar, ser pacífico com os nossos irmãos. A partir de agora não adianta mais os nossos julgamentos, a gente apontar os erros das pessoas. Deixe cada um seguir o seu caminho. Sabe por quê? Porque Deus está com todos nós. Todos nós somos filhos de Deus. Então, todos nós, de uma certa forma, estamos, seguindo um chamado. Agora, cada um, né, vai se manifestar de alguma forma. Mas o mais importante é que todo mundo vai se construir um novo ser, num novo mundo, numa formação de um novo tempo. Que todos possam experimentar, com certeza vão experimentar, a luz em seu ser, para se despertar a verdade do seu divino interior, né? E agregar a vida da Terra com mais amor, com mais luz. Eu vou agradecendo a todos vocês, muito obrigado, Namastê. Queria agradecer ao povo de Órion, o povo de Sírios, a equipe do Divino, muito obrigado. Vocês possam dar um like, ampliar essas informações, tá bom, minha gente? Fica com Deus. Tchau, obrigado.